pessoal, estamos de volta. Pessoal, tem que gostar muito da aventura, hein? Eu fiz a abertura do vídeo vindo pra cá de bike. Pessoal, cheguei aqui 5 horas. Agora, como vocês podem observar, tá começando a clarear. Tô usando aqui a luz do celular pra dar pra ver um pouco o meu rosto. Pessoal, já tive uma açãozinha aqui. Só que eu botei 3 murinetes. Eu acho que eu não vou dar conta de puxar todos os murinetes não, porque um puxa de lá, outro puxa de cá. Vamos ver o que sai pra gente aí, ok? Naldo Pesca, hein? Dá aquela força no canal pra gente aí. Pessoal, os peixes que saírem aqui a gente mostra pra vocês aí, ok? Tamo junto, hein? Pessoal, vou desligar agora um pouquinho pra esperar clarear. Esperando clarear e começar a ação aí. Se sair alguma coisa a gente mostra aí. Valeu? Olha só, tá bem escuro ainda. Deixa eu ver. Olha só que escuridão. Estamos juntos a mais uma aventura, pessoal. Vou desligar aqui. Para começar a clarear, a gente liga de volta.